Meus queridos irmãos, irmãs e amigos que nos acompanham, sejam todos muito bem-vindos para mais uma transmissão do Instituto Vida para Todos, diretamente dos estúdios da Estância Árvore da Vida, Sumaré, São Paulo. Lembrando que hoje é o primeiro dia da semana, é o domingo, vamos fazer as nossas ofertas, tanto para a manutenção da estância. Não se esqueçam de que a estância depende das nossas ofertas, né, nesse momento da pandemia, para sobreviver. Então, vamos fazer nossas ofertas. Também não se esqueça, lembre-se também do Instituto Vida para Todos, lembre-se também das missões no exterior e também da obra da sua região, né? Não se esqueça de nós fazermos nossas ofertas também localmente para a nossa igreja, né? A igreja a que você pertence, tá bom? Então, Deus abençoe você, né? Certamente as suas ofertas não serão em vão, serão depositados numa conta celestial, né, e será lembrado por toda a eternidade por Deus. E nós chegamos à mensagem 34, que tem por título Ao Anjo da Igreja em Éfeso, leitura da Bíblia, Apocalipse 2, de 1 a 7. Nós vínhamos falando sobre Apocalipse 4, 5 e 6, e nós chegamos até o abrir dos quatro primeiros selos pelo Cordeiro, que era o único digno de abrir os selos, né, desatar os selos e abrir o livro do plano da salvação de Deus, o livro dos decretos de Deus para o que irá acontecer, né, a partir do momento da ascensão de Cristo até a eternidade. E nós vimos até, né, que o cavalo branco é o Evangelho, seu cavaleiro é o Evangelho, saiu vencendo para vencer com o arco na mão, e o arco representa a fonte de seu poder. E outros três cavalos também saíram quando o Cordeiro abriu os quatro primeiros selos. O segundo cavalo é o cavalo vermelho, que representa a guerra, derramamento de sangue de homens, e também o cavalo preto, que representa a escassez de alimento, a fome, e o quarto cavalo, o cavalo pálido, amarelo, esverdeado, que representa a morte, e a morte quer colher, né, as pessoas, levar para o Hades, né, e o Satanás quer levar as pessoas para a morte antes de aceitarem a Jesus. Portanto, nós precisamos correr juntamente com esse cavalo, o primeiro cavalo, que é o cavalo do Evangelho. Esse Evangelho é o poder de Deus. Ontem, né, eu falei para os jovens do Avança Jovem que nós não precisamos saber falar muita coisa, sermos eloquentes na apresentação do Evangelho. Não, você às vezes se sente incapaz de pregar o Evangelho, mas é só, né, falar, apresentar o Evangelho, e o Evangelho vai fazer o trabalho ele mesmo, né? Porque, né, alguém já disse que o Evangelho é que nem um leão na jaula. Se você abrir a porta da jaula e soltar o leão vai fazer o seu trabalho, não precisa de guarda-costas, não precisa de pessoas que o protejam, o ajudem. Não, o leão, ele sabe fazer o seu trabalho, ele tem poder para fazer o seu trabalho. Portanto, queridos irmãos, vamos todos aprender a pregar o Evangelho. Comece com uma oração, né? Deixa escapar da sua boca quando você está diante de uma pessoa e você tem medo, você não sabe como começar, como fazer a abordagem. Deixa escapar, né, da sua boca: posso orar por você? E aí deixa o Evangelho sair, que ele vai fazer o seu trabalho, né? E ontem, graças a Deus, nós tivemos 170,
80 igrejas participantes, cujos jovens dessas igrejas participaram do Avança Jovem ontem. Eu não sei exatamente quantas pessoas, mas se você multiplicar por 30, cada igreja dessas, né, tiver em média 30, vamos baixar um pouco, 20, vai? Que sejam 20 jovens participantes de cada igreja, e na média, né, nós já teríamos, quanto? 3.400, não é isso? É isso, né? 20 já são 3.400. Se nós tivermos 30, nós teremos mais de 5 mil. Mas, de qualquer forma, nós temos milhares de participantes. Não sabemos exatamente quantos saíram, mas nós sabemos que muitos desses, né, milhares de pessoas que participaram, saíram, e foi um dia triunfante, vitorioso. Muitos jovens que foram ganhos recentemente já participaram, saíram, né, e experimentaram o poder do Evangelho. Então, graças a Deus por esses muitos milagres aconteceram ontem e estão acontecendo. Portanto, queridos irmãos, nós seguimos o que o Senhor manda falar, o que o Senhor manda fazer, né? A igreja, quando obedece com simplicidade, o Espírito age e o Senhor confirma essas palavras com muitos sinais, milagres. Graças a Deus pelo dia de ontem, foi um dia vitorioso. Nós vemos que realmente o Senhor conseguiu um exército grande de jovens santos nas igrejas, no momento em que a apatia, né, da fé deveria tomar conta dos nossos jovens. Pelo contrário, Deus está efetuando o milagre, né, da aurora. As coisas estão acontecendo porque a vinda do Senhor está próxima. Bom, vamos chegar ao falar da mensagem propriamente dita. Eu resolvi, né, consultando o Senhor, voltar para os capítulos 1, 2 e 3, né, porque nós já gastamos várias semanas para capítulos 4, 5 e 6, né? Agora, voltando para capítulo 1, 2 e 3, vamos falar das sete cartas que o Senhor pediu para João escrever, né, para as sete igrejas. Então, ainda quero começar com o capítulo 1, versículo 1 de Apocalipse, onde diz assim: revelação de Jesus Cristo, que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer, e que ele, enviando por intermédio do seu anjo, notificou ao seu servo João. Eu vou pedir o auxílio daquela figura de Zacarias 4, para explicar um pouco aqui, só o versículo 1, para vocês entenderem, né? João, ele foi, Deus, ele quer dar a revelação de Jesus Cristo para os servos na igreja, Só que ele não revela a todos os servos, mas ele revela a João. Então, nessa figura de Zacarias capítulo 4, eu posso mostrar para vocês que João, ele está no lugar desses dois bicos de ouro. Deus quer revelar a sua igreja, e essa palavra da revelação vai alimentar a igreja. Mas Deus usa João, e João está funcionando como esses dois bicos de ouro, derramando azeite dourado com a palavra da revelação de Jesus Cristo. Só que não vai diretamente para o candelabro, vai primeiramente para um vaso. Esse vaso, é isso que eu queria explicar, esse vaso representa os servos, os que realmente estão servindo ao Senhor para o propósito do Senhor nessa era final. Então, os servos têm a responsabilidade de serem esse contentor e também o distribuidor, condutor da palavra da revelação de Jesus Cristo. Portanto, do vaso saem sete tubos. Tem alguma versão que diz são sete tubos para cada lâmpada. Então, Deus precisa de muitos servos, muitos contentores e muitos distribuidores, muitos condutores. Portanto, queridos irmãos,
Como é importante, nós temos muitos servos na igreja. Você pode ser um servo na igreja. Não precisa ter título, mas você pode funcionar como um que recebe de João a palavra profética e você ouve, você lê, você pratica, você guarda e você passa fielmente, né? Como Paulo fala por Timóteo, 2 Timóteo 2:2, né? Você deve então procurar passar essa palavra profética para os idôneos, né? E os que são fiéis em passar do jeito que recebeu. Não, né? Não fique acrescentando suas opiniões. Mas então esses são os condutores, são os receptores e condutores, né, da palavra que vem da revelação de Jesus Cristo. E se esses condutores estiverem funcionando bem, a igreja vai estar brilhando como um candelabro de ouro. Lembre-se que esse fogo representa a própria santidade de Deus, não é fogo estranho, não é fogo artificial. Esse fogo é, essas lâmpadas estão com fogo de Deus, tá? Que vem lá do trono de Deus, que está no meio de um fogo, e esse fogo que faz com que a igreja seja o testemunho de Jesus, tá? Então, eu quis mostrar essa figura para você perceber como é importante, né, a revelação que Deus manda por meio de um profeta, e através dessa palavra os demais servos de Deus recebem essa palavra e recebem com muita acuidade, com muito apreço, e ruminam e depois passam para as igrejas. Assim as igrejas vão brilhar e vão completar, concluir o que falta, né, fazer no plano da economia de Deus. Por quê? Porque logo em seguida ele fala assim: o qual atestou a palavra de Deus, versículo 2, o qual atestou a palavra de Deus e o testemunho de Jesus Cristo quanto a tudo o que viu. Ele atestou a palavra de Deus, que é a palavra da revelação de Jesus Cristo, e o testemunho de Jesus Cristo é o candelabro, é a igreja, tá? Versículo 3 mostra como devem ser esses condutores. Bem-aventurados aqueles que leem e aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nela escritas, pois o tempo está próximo. O Senhor precisa de muito desses receptores da palavra, da revelação, né, e sejam fiéis em passar para demais irmãos. São pessoas que leem, são pessoas que ouvem e são pessoas que guardam, né, a profecia e as palavras, né, e as coisas nela escritas, tá? Porque o tempo está próximo, nós estamos chegando no final dos tempos. Deus precisa de você como um desses servos que seja fiel à sua palavra da revelação e passa para a igreja, para que a igreja possa brilhar. Muito bem. Aí chega no versículo 9, ali diz: eu, João, irmão vosso e companheiro na tribulação, no reino e na perseverança em Jesus, achei-me na ilha chamada Pátimos por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus. Quer dizer, João, ele sabe que nessa luta pelo reino, nessa luta pela conclusão da economia de Deus, na administração de Deus, o que falta fazer após a ascensão de Cristo, tem muita tribulação, sabe? Porque é uma luta de reinos. Irmãos, às vezes tribulação não vem de fora, pode vir de dentro. Então, nós, né, que estamos na vanguarda, eu quero aproveitar para agradecer muitos irmãos que me escrevem, né, dizem que têm orado por nós, que estamos à frente da obra, né, eu quero agradecer pelas suas orações, é que nós somos sustentados. E nessa luta pelo reino, realmente nós passamos por muitos sofrimentos, muitas tribulações, e nós lutamos pelo reino, e somos companheiros no reino, né, na tribulação e no reino, e na perseverança de Jesus.
E a perseverança de Jesus não nos deixa desanimar, não nos deixa desistir, abandonar no meio do caminho. Não, nós vamos até o fim, como o Senhor foi até o fim, né, na sua luta, né, e no fim ele obteve a vitória. Então, achei-me, né, na ilha de Patmos por causa da palavra de Deus, que é a revelação de Jesus Cristo, e do testemunho de Jesus, que é a igreja, que é o candelabro, né, que testifica o próprio Jesus. Achei-me em espírito no dia do Senhor e ouvi por detrás de mim grande voz como de trombeta. Quer dizer, João, ele foi levado para ver a visão porque ele se achou no espírito. Aí ele, no espírito, ele ouviu, né? Ele ouviu, né, por detrás de mim uma grande voz, dizendo: o que vês, escreve em livro e manda às sete igrejas: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Eu não quero detalhar aqui, eu já disse que essas sete igrejas têm nome de sete cidades. Isso quer dizer que Deus, né, assim dispôs, a igreja é uma só universalmente falando, e a igreja também é uma só em cada cidade. Quando se pratica a igreja universal, quando aparece numa cidade para viver como a igreja, para praticar como candelabro, então ali é uma só igreja em cada cidade. Não tem igrejas com demais nomes, né? Igreja é daquela cidade, igreja de Deus. Voltei-me para ver quem falava comigo. Voltado, vi sete candeeiros de ouro, e no meio dos candeeiros um semelhante a filho do homem, com vestes talares e cingido à altura do peito com uma cinta de ouro. Graças a Deus, primeira coisa que João viu foi o cuidado que Deus tem, o cuidado que Jesus tem para com a sua igreja, né? Principalmente nessa era final, era do Apocalipse. Ele é um filho, ele está vestido como um sumo sacerdote, só que ele não está cingido na altura do cinto, da cintura, ele está cingido no peito. O peito representa o amor. Então é muito amor, né, do Senhor em nos falar essas coisas que nós vamos passar a falar a partir de hoje. Bom, e só que a sua cabeça e cabelos eram brancos como a alva lã, como neve, os olhos como chama de fogo, os pés semelhantes ao bronze polido, como refinado numa fornalha, a voz como voz de muitas águas. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que esse sumo sacerdote, ele está cuidando da igreja, né, ou das igrejas, mas ele, na era do Apocalipse, ele é aquele que cuida, mas ele também julga. O seu juízo visa, né, limpar todas as impurezas da igreja ou das igrejas, né? Então, esse sumo sacerdote, de um lado, ele vem com amor, mas, por outro lado, ele precisa, já é conclusão da obra de Deus, estamos na era do Apocalipse, ele precisa julgar tudo que não pertence a Deus, todas as impurezas, ainda que, né, ainda que nós gostemos de certas coisas, mas que não é de Deus, precisa ser queimada. Então, Deus tenha misericórdia, né, nos abra os olhos para ver aquilo que nós apreciamos tanto, mas não é de Deus, e Deus quer julgar, Deus quer limpar, tá bom? Então, é importante isso. Tinha na mão, versículo 16, tinha na mão direita sete estrelas, e da boca saía-lhe uma afiada espada de dois gumes, o seu rosto brilhava como sol na sua força. Então, esse é o nosso Senhor que vem na era do Apocalipse, tá? Ele quer andar rápido, ele quer limpar a igreja, quer tirar toda a mácula, toda a velhice, toda a ruga, né? Quer preparar a igreja como uma igreja gloriosa. Portanto, irmãos, às vezes esse processo de limpeza pode doer em nós, né? Então, nessa mensagem, eu gostaria de pedir para todos os irmãos: se alguma palavra expôs você, se alguma palavra tocou em você, né, não pense que alguém está direcionando a palavra para você. Não, é o Senhor, com amor, Ele quer falar com você. Então, melhor cada um, né, a partir de agora,
nós temos, né, bastante serenidade e tranquilidade para, diante do Senhor, verificar, né, se aquilo que o Senhor está falando não é para me purificar, não é para, será que não é para que, né, eu seja limpo dessas impurezas, ainda que eu não tenha percebido que seja, né, o Senhor quer limpar. Portanto, esse é o Senhor que anda no meio dos candeeiros de ouro, e ele está, tem na mão direita as sete estrelas, tá? Eu vou explicar aqui, né, versículo 19. Escreve, pois, as coisas que vistes, as que são e as que hão de acontecer depois dessas. As que são exatamente essas sete cartas para sete igrejas, porque elas estão acontecendo, já aconteceram, né, e ainda está acontecendo, né, com a igreja, ainda não concluiu, nós estamos na era da conclusão. Então, versículo, e as que hão de acontecer depois dessas, é a partir do capítulo 4 de Apocalipse até a eternidade, são as coisas reveladas pelo livro de Apocalipse. Versículo 20, quanto ao mistério das sete estrelas que viste na minha mão direita e os sete candeeiros de ouro, as sete estrelas são os anjos das sete igrejas e os sete candeeiros são as sete igrejas, tá? Então, graças a Deus, os sete candelabros representam, né, representam as igrejas. E as sete estrelas representam os sete anjos. Eu vou explicar um pouco melhor quanto a isso. Então, é importante você entender que a função da igreja, como um candelabro de ouro, ou como um candeeiro de ouro, é para brilhar com o fogo de Deus, né? Jesus disse, nós somos a luz do mundo. A luz do mundo tem que alumiar a todos que estão ao nosso redor. Esse brilhar das lâmpadas do candeeiro é que nos torna testemunho de Jesus. Jesus Cristo não está mais fisicamente entre nós, não está mais aqui no mundo fisicamente, mas as pessoas do mundo podem ver Jesus através do candeeiro de ouro, através da igreja. Então, através de mim e de você, né? Ontem eu acredito que muitas pessoas no Avança Jovem viram Jesus através do testemunho de Jesus, através do candeeiro, através da igreja brilhando, né? Então, graças a Deus por isso. Vamos lá. Então, vamos já partir para capítulo 2, versículo 1. Eu vou dar uma lida na carta, tá bom? Carta da igreja em Éfeso, ao anjo da igreja em Éfeso, escreve: estas coisas diz aquele que conserva na mão direita as sete estrelas e anda no meio dos sete candeeiros de ouro. Conheço as tuas obras, tanto o teu labor como a tua perseverança, e que não podes suportar homens maus e que puseste à prova os que a si mesmo se declaram apóstolos e não são, e os achaste mentirosos, e tens perseverança, e suportaste provas por causa do meu nome, e não te deixaste esmorecer. Tenho, porém, contra ti que abandonaste o teu primeiro amor. Lembra-te, pois, de onde caíste, arrepende-te e volta à prática das primeiras obras, se não, venho a ti e removerei do seu lugar o teu candeeiro, caso não te arrependas. Tens, contudo, a teu favor que odeias as obras dos nicolaítas, as quais eu também odeio. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor, dá-lhe-ei que se alimente da árvore da vida que se encontra no paraíso de Deus. Muito bem. Essa primeira carta, eu vou ler um pequeno comentário do livro A História da Igreja, né, do Andrew Miller, né, o André Miller, tá? Andrew Miller, André. Aqui, bem curtinho, tá? Ele então escreve com relação à igreja em Éfeso, né? Ele diz assim: em Éfeso, o Senhor detecta a raiz da decadência. Irmãos, é isso que eu queria alertar você. Em Éfeso,
o Senhor detecta a raiz da decadência. Deixaste o teu primeiro amor, ela é ameaçada com a remoção do candelabro, a menos que haja arrependimento. Período histórico é da era apostólica, né, até o primeiro século. Nós aprendemos que a igreja de Éfeso, né, na história, né, é a história, situação da igreja na segunda metade do primeiro século, tá bom? Então, embora aparentemente, se você ler a carta da igreja, para a igreja em Éfeso, tem muitas coisas positivas, mas o Senhor é rigoroso com ela. O Senhor sabe que ali estava a fonte da degradação, Por isso, vamos olhar com esse olho para verificarmos, Senhor, o que o Senhor quer falar conosco, porque não tenho intenção, irmãos, de fazer um estudo das sete igrejas de Apocalipse, não tenho a mínima intenção. A minha intenção é que o Senhor fale conosco, o Senhor, né, venha limpar as impurezas que ainda há em nós para nos preparar para o final, né? Então, se há ainda lugar, terreno para o inimigo trabalhar, que o Senhor limpe, o Senhor tire, remova de nós, né, todas as coisas e faça de nós realmente uma pessoa pura de coração, não é isso? Uma consciência boa e de fé sem fingimento. Que o Senhor possa, né, nos usar essa palavra para isso. Bom, primeiro, aqui são sete igrejas, sete, como eu já disse das outras vezes, número 7 representa a completude, né? Sete igrejas representam a igreja na terra, a igreja como um todo, na igreja, né, a sua história, tá? E também a sua profecia, a parte que ainda não se cumpriu, tem a parte profética. E as cartas às sete igrejas descrevem, de um lado, a verdadeira situação das sete igrejas que existiram na Ásia por ocasião da carta, tá bom? Na época. Entretanto, como o livro de Apocalipse é um livro de conteúdo profético, de natureza profética, então não pode apenas possuir um valor histórico, mas ela tem um grande valor profético, tá? Então, eu vou ler uma pequena nota também do livro A História da Igreja, de Andrew Miller. Ele diz assim: sem dúvida, essas sete igrejas existiram de fato nas sete cidades mencionadas e nas condições descritas aqui. Isso tem de ser levado em consideração ao estudarmos o caráter profético dessas mensagens. Mas fica igualmente claro que aquele que conhece o fim desde o início intencionou que tais coisas, tais cartas, tivessem tanto uma aplicação histórica quanto um significado profético. Elas foram selecionadas entre muitas, dispostas e descritas para prenunciarem o que virá. Limitar a aplicação da mensagem às sete igrejas literais da Ásia seria desfigurar a unidade do Apocalipse e perder a bênção prometida. Bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem a palavra dessa profecia. Versículo 3, né? A característica do livro inteiro é a característica de um livro profético e simbólico. Está no volume 1, página 11, quem quiser acompanhar, tá bom? Bom, a primeira carta à igreja em Éfeso relata já a situação da igreja na sua primeira etapa durante a última metade do primeiro século, tá? Primeiro século. Muito bem, no capítulo 2, versículo 1 diz: ao anjo da igreja em Éfeso escreve. Irmãos, nós temos
recebido ensinamentos de que quando Paulo levantou igrejas, ele logo estabeleceu presbíteros ou bispos para cuidar das igrejas. Então, os presbíteros são os líderes que cuidam da administração das igrejas locais, certo? Por exemplo, vamos ver Atos capítulo 14, dá uma olhada em Atos 14, versículo 23. E promovendo-lhes em cada igreja a eleição de presbíteros. O contexto desse versículo é que Paulo foi pregar evangelho na Pisídia, na Galácia, passou por Antioquia, foi para Icônio, Listra e Derbe. E na volta, né, ele foi confirmando, né, a alma dos discípulos e promoveu em cada cidade a eleição, a escolha, designação de presbíteros. Isto é, os presbíteros são para cuidar da administração da igreja, tem a responsabilidade pelo rebanho de Deus. Capítulo 20, dá uma olhada, Atos capítulo 20, versículo 17. Capítulo 20, versículo 17. Paulo, né, quando passou na terceira viagem, passou por Mileto, né, ele não quis perder tempo entrando para Éfeso, passou por Mileto e mandou chamar quem? Da igreja em Éfeso, versículo 17. De Mileto, mandou a Éfeso chamar os presbíteros da igreja. Então, Paulo queria falar com a igreja, ele chamou os presbíteros e falou com os presbíteros, abriu seu coração para os presbíteros. E eu vou aproveitar esse versículo, mostrar o versículo 28, Atos 20 ainda, versículo 28. Atendei por vós e por todo o rebanho sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu bispos. Quer dizer, os presbíteros são os bispos. Eu vou usar isso já mais para frente, tá? Então, os presbíteros são os bispos. Os presbíteros são pessoas, dessas pessoas responsáveis pela igreja, são pessoas anciãs, experimente, mais maduras entre os outros. E bispo refere-se ao seu trabalho, sua função, é supervisionar o rebanho de Deus, supervisionar a igreja, né, tendo alguma necessidade identificada, imediatamente cuidam, tá? Então são os bispos e são os presbíteros, é a mesma coisa. E no livro de Tito também, dá uma olhada no Tito, né? Tito está depois de 2 Timóteo, né? Tito capítulo 1, versículo 5. Por esta causa te deixei em Creta para que pusesses em ordem as coisas restantes, bem como em cada cidade constituísses presbíteros conforme te prescrevi. Então, numa situação normal, os presbíteros é que cuidam da sua igreja, né? devem pastorear o rebanho de Deus, né? Isso está em 1 Pedro 5, não é isso? 1 Pedro 5, versículo 1 diz assim: rogo, pois, aos presbíteros que há entre vós, eu presbítero como eles, e testemunha dos sofrimentos de Cristo, ainda coparticipante da glória que há de ser revelada, né? Pastoreai o rebanho de Deus que há entre vós, não por constrangimento, mas espontaneamente como Deus quer, nem por sorte da ganância, mas de boa vontade, nem como dominadores dos que vos foram confiados, antes tornando-vos modelos do rebanho, né? Ora, logo que o Supremo Pastor se manifestar, recebereis a imarcessível coroa da glória. Portanto, né, os presbíteros foram designados, escolhidos justamente para cuidar da igreja, cuidar do rebanho da igreja, não é isso? Levar a igreja adiante, né? Eu diria assim,
faria parte daquele vaso, do grupo de servos, né, para que possa conduzir, né, a palavra de Deus aos irmãos e praticarem essa palavra. Mas, o presbiterato é de certa forma oficial, tá? Eu vou ler uma nota da versão Restauração. O presbiterato é de certa forma oficial e na época em que esse livro foi escrito, os ofícios nas igrejas haviam se deteriorado por causa da degradação da igreja. Então, já quando João escreveu essas sete cartas, a situação das igrejas já havia se degradada. Então, os presbíteros deveriam ser responsáveis, deveriam ser aqueles que cuidam do rebanho, mas com a deterioração passaram a amar o ofício, né, e não a função. Então, no livro de Apocalipse, Deus não manda a carta para os presbíteros da igreja, mas manda a carta ao anjo da igreja, tá? O anjo, a palavra anjo é angelos, de angelo, que seria um mensageiro ou um enviado, tá? Então, no tempo de Apocalipse, o Senhor não dá valor para o que é meramente oficial, e sim, Ele quer ver a realidade. Enfatiza os mensageiros ou os anjos em lugar de presbíteros. São os que realmente podem representar a igreja, mantendo a igreja brilhando. Mas como mantém a igreja brilhando? É ser fiel, né, condutor da palavra que recebe da revelação, né, do Senhor para a igreja. Então, o que aconteceu? Os que eram presbíteros amavam o cargo, né, a posição de presbítero, porém não tinham a realidade, não estavam conduzindo mais a palavra da revelação para a igreja, né, de uma maneira pura. Então, a partir daí, Deus, então, no tempo de Apocalipse, hoje, Deus está procurando anjos, Deus está procurando mensageiros, Deus está procurando esses servos, verdadeiros servos, que fazem a igreja brilhar. Éfeso, o nome Éfeso significa desejável. Irmãos, pudera, né? A igreja foi algo que sempre Deus desejou no seu coração. É justamente nessa primeira metade do século I é que a igreja surgiu. A igreja surgiu é algo de grande expectativa no coração de Deus. É uma igreja desejável, né? E de forma como a igreja foi gerada, né, o Senhor então tinha muita expectativa nela. Essa igreja foi gerada de uma maneira espetacular, né? Tem todo o registro no livro de Atos, nós vemos o Espírito atuando de uma forma forte, né? Desde que a era da igreja começou, a era do Espírito também começou, né? E o Espírito hoje, ainda hoje, né, está na era dos sete Espíritos, atua com sua força total, seu poder total. Queridos irmãos, graças a Deus, né? Deus quer tornar a igreja desejável novamente, tá? Então, estas coisas diz aquele que conserva na mão direita as sete estrelas e anda no meio dos sete candeeiros de ouro. Então, para cada igreja, o Senhor fala de acordo com a condição dela. E as sete estrelas são os mensageiros das sete igrejas. Os mensageiros das igrejas são aqueles que, de fato, estão brilhando, não são aqueles que se apegam ao cargo, se apegam à posição, mas têm a realidade, são de fato os que estão brilhando e também levando as igrejas a brilharem. Por quê? Porque eles são condutores fiéis e idôneos da palavra que receberam do Senhor. Eles têm a realidade espiritual, executam a vontade de Deus segundo a palavra profética, isto é, aquele vaso de azeite em cima do candelabro de Zacarias 4, versículo 2. Enquanto muitos se aferram em cargos nas igrejas, esses mensageiros
não são apegados aos ofícios, mas são os que de fato fazem as coisas acontecerem aqui na terra, executando a vontade de Deus. Que nem ontem, graças a Deus, né, muitos foram usados por Deus como esses canais, e a vontade de Deus pôde ser feita ontem. Muitos conheceram o Senhor, muitos receberam oração, e certamente várias dessas pessoas serão cuidadas, né, na igreja. As igrejas representadas pelos sete candeeiros de ouro são de natureza divina, porque são candeeiros de ouro. Ouro representa a natureza divina e devem brilhar na noite escura em que nos encontramos até a chegada do dia, mas a aurora já está aí, tá? Um candelabro, que é a igreja, não tem luz própria. A igreja não tem luz própria, tá? Antes, ela é um suporte que sustenta, né, as lâmpadas e com o azeite, que é o Espírito. Então, não pense que você tem algum brilho próprio, ou a igreja tem algum brilho próprio. Não, nós somos apenas o sustentáculo, né, que sustenta. Assim como a sarça que Moisés viu em Êxodo capítulo 3, versículo de 1 a 5, ele viu aquela sarça, né, tem o fogo em cima da sarça, mas a sarça não se consumia. Ele, né, curioso, foi chegar perto, ouviu uma voz de Deus: tira a sandália dos pés, porque a terra onde estás é terra santa, porque aquele fogo representa Deus, representa a santidade de Deus. Portanto, queridos irmãos, esse fogo que tem na igreja, esse fogo que tem no candelabro, ele é a santidade de Deus, significa a igreja é santa, tá? Tem natureza santa, né? Natureza de ouro, natureza divina. Por esse motivo, a igreja como candelabro é o testemunho de Jesus, já expliquei isso, né? Jesus não está aqui fisicamente para as pessoas verem, mas através da igreja as pessoas vão de fato ver Deus está no meio de vocês, né? Então, por isso que muitas pessoas, depois do contato com os comportores, contato dos irmãos, e se aproximam da igreja, percebem que Deus realmente está na igreja. Deus está, né? Muitos até se emocionam, choram por ter encontrado o seu lar. Queridos irmãos, é isso, essa realidade que nós devemos manter, tá bom? Então, o livro de Apocalipse contém a palavra de Deus que revela a Jesus Cristo, já falei sobre isso, e também o testemunho de Jesus Cristo que se refere à igreja. E o Senhor segura com a sua mão direita as sete estrelas, que são os mensageiros da igreja, os que sustentam o testemunho de Jesus, que mantém o fogo aceso nas lâmpadas. O Senhor quer fazer, com essa palavra, o Senhor quer fazer de você um mensageiro, fazer de você um anjo de Deus, né, que sustenta, que ajuda a igreja a sustentar o testemunho para brilhar na noite escura, para as pessoas poderem ver o testemunho de Jesus hoje, tá? E ele anda no meio dos candeeiros para cuidar delas. Por um lado, Cristo está sentado à direita de Deus, mas por outro lado, como nosso sumo sacerdote, ele intercede por nós. Hebreus 7, 25 diz, ele, como sumo sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, está nos céus, orando, intercedendo por nós. Nós temos muitas fraquezas, nós temos muitas deficiências, muitas debilidades, nós ainda somos um homem natural, ainda temos muitas coisas, muitas impurezas a serem removidas, mas graças a Deus nós temos um Cristo, não só está sentado à direita de Deus, ele é o sumo sacerdote que está orando por mim, está orando por você, tá? Bom, a partir então dessa carta à igreja em Éfeso, nós vamos identificar, vamos junto, você e eu, vamos identificar alguns problemas, né? Quais são os problemas? O que é que fez com que isso fosse, né, a fonte da degradação, tá bom? Então, versículo 2, conheço as tuas obras, tanto o teu labor como a tua perseverança,
e que não pode suportar homens maus e que puseste à prova os que a si mesmos se declaram apóstolos e não são, e os achaste mentirosos, né? Então mostra que a igreja Éfeso, né, aparentemente, né, tem um lado muito bom, defendem a verdade, né? Eles conhecem a verdade, porque eles foram instruídos por Paulo. Por quê? Porque em Éfeso, vocês se lembram, na terceira viagem, Paulo frequentou a sinagoga, isso está em Atos 19, vocês podem ler, lá ele frequentou a sinagoga por 3 meses pregando o reino de Deus. Mas por rejeição dos judeus, ele passou a ministrar a palavra, numa tal, ele deve ter alugado um espaço de evento chamado a Escola de Tirano, ele falou ali, ministrou a palavra por 2 anos, dando ensejo a todos os habitantes da Ásia, ouvissem a palavra do Senhor. Nenhuma outra cidade, Paulo permaneceu, né? Na verdade, no livro de Atos 20, quando ele mandou chamar os presbíteros de Éfeso em Mileto, ali que ele falou que ele passou 3 anos em Éfeso. Imagina só, ele nunca passou tanto tempo numa cidade. Então, 3 anos ali, a igreja em Éfeso recebeu muito ensinamento de Paulo. A igreja em Éfeso conhecia a palavra, conhecia, né, vamos dizer assim, o ensinamento, né, de Paulo, o ministério do Novo Testamento, né, conhecia todo o ensinamento. E por quê? Paulo, em Mileto, ele chamou os presbíteros da igreja em Éfeso e disse-lhes que por 3 anos que passou com eles, pregou o reino. Ele não deixou de pregar o reino, né? E que eles deveriam zelar por eles e por todo o rebanho. Por quê? Porque se levantaram homens falando coisas pervertidas para arrastar os discípulos atrás dele. Quer dizer, não só gente de fora, mas gente de dentro também poderá acontecer isso, para arrastar as pessoas para atrás de si, buscando seguidores para si. Então, irmãos, isso já é uma advertência. Nós não estamos aqui, queridos irmãos, para fazer uma obra nossa, não estamos aqui buscando seguidores para nós, né? E eu sempre lembro, né, quando em Corinto Paulo repreendeu os coríntios, dizendo que eles eram canais, quando alguns diziam que era de Paulo, de Cefas e de Apolo, né, outro de Cristo, quer dizer, formaram 4 partidos da igreja. Irmãos, não deve haver esse tipo de coisa entre nós, alguém carregando atrás de si, arrastar atrás de si seguidores. Não, nós não temos seguidores, não temos fã-clube, nós estamos seguindo o Cordeiro de Deus para onde quer que ele vá. A palavra de Deus que Deus nos dá, irmãos, é a nossa direção. Nós não buscamos qualquer obra própria. Portanto, irmão, isso fecha brecha para o inimigo, né? Então, graças ao Senhor, entre nós hoje, né, no meio dos cooperadores, graças a Deus, nós temos uma unanimidade muito boa, uma coesão muito boa, mas de qualquer forma fica aí um alerta, uma vacina, certo? Para nós não buscarmos nenhum seguidor para nós, mas tudo é para fazer a vontade de Deus. Na época, de fato, houve, sabe, muitos místicos judaizantes. Um dia eu quero falar um pouquinho mais sobre essa questão, né? Muitos místicos judaizantes e falsos mestres, já mencionados na carta de Paulo a Timóteo, já na primeira carta, né, ele já advertia Timóteo que havia alguns que estavam ensinando diferentemente. Esses ensinamentos diferentes, queridos irmãos, são justamente, né, mitos, coisas, curiosidades, né, sobre os judeus, né, e também falsos mestres da lei, pregando ascetismo, como que
o rigor ascético pudesse conter a sensualidade. Quer dizer, são coisas, né, filosofias, ensinamentos misturados com mitos judaicos, fábulas, sabe? Então, uma mistura de coisas já entraram na época de quando Paulo escreveu na primeira, né, epístola a Timóteo. E também alguns faziam isso por intentos gananciosos, porque eles viram que, puxa, Paulo conseguiu tanta gente, né, correndo atrás dele por causa da palavra e tal, e eles viram isso como um mercado, né, e resolveram cada um fundar a sua linha para que pudesse ser uma fonte de lucro. Por isso que Paulo fala para o Timóteo, né, a piedade não é fonte de lucro, né, nós não ganhamos dinheiro com a fé. E pregar, e esse povo, para ganhar seguidores, pregavam, né, curiosidades sobre, né, origem, né, dos judeus, etc., etc., de semear difamações, suspeitas malignas para obter seguidores. Tudo aqui, ó, tem versículo que eu coloco, né, se vocês quiserem, eu vou até falar para vocês que eu, né, preparei, né? Fábulas e mitos judaicos está em 1 Timóteo 1:4, Tito 1:14, falsos mestres da lei, de 1 Timóteo 1:6 a 7, ascetismo, 1 Timóteo 4:3, Colossenses 2:22-23, piedade como fonte de lucro, 1 Timóteo 6:5, histórias mentirosas sobre a origem do povo judeu, 1 Timóteo 4:7, Tito 3:9, e semear difamações e suspeitas malignas para obter seguidores, 1 Timóteo 6:4 a 5, 2 Timóteo 2:23 e Tito 3:9 a 11. Irmãos, tudo isso inimigo já tentou, né, danificar a igreja. Isso fez com que os cristãos efésios, né, fossem extremamente zelosos com a ortodoxia do ensino e das práticas. No entanto, o zelo deles para com o ensinamento dos apóstolos era semelhante ao zelo que os judeus tinham para com a lei. Ambos têm zelo por Deus, porém não com entendimento. Isso está em Romanos capítulo 10, versículo 2. Portanto, irmãos, não é esse zelo literal pelo ensinamento correto, pelo ensinamento ortodoxo, e é lutar por isso, né, é que nós vamos vencer essa luta. Não é por aí, porque o inimigo é muito sutil. Ele pode, através disso, através do rigor, né, do amor do povo judeu pela lei, pela tradição de seus pais, é que levantou-se toda a oposição contra a igreja. E hoje, né, se nós também seguimos essa mesma linha, nós podemos estar indo contra o que o Senhor, de uma maneira viva, está levando à igreja. Portanto, irmãos, é uma advertência. Então, a mera observância de doutrinas do ensinamento e de rotinas na igreja, serviço, rotina na igreja, né, acabam por substituir a fé em Cristo, e o resultado é a perda do primeiro amor, tá? Eu vou repetir: se você meramente observa ensinamentos, doutrinas e também rotina na igreja, você já está acostumado com sua rotina na sua igreja. Cuidado, a gente não cair em rotinas, né? Mas a gente sempre está correndo atrás da palavra viva, deixar que o Espírito tenha a liberdade de uma maneira viva conduzir a igreja. E então, se a gente cair em mera observância, né, de doutrinas e de rotinas na igreja, acabamos por substituir a fé em Cristo. Nós temos que ter fé em Cristo. O Espírito conduz de uma maneira viva, embora tenhamos a palavra como base, mas o Espírito, ele quer ir para onde ele quer ir, tá? E nós temos que ter essa flexibilidade e dar liberdade para o Espírito. E a autoridade, no resultado, é a
perda do primeiro amor. Você perde o primeiro amor, você perde a vida viva do Espírito, né? Quando se perde a essência da fé, a autoridade da palavra de Deus é colocada de lado. E a vontade de Deus, e a vontade humana prevalece na igreja. Toma muito cuidado com isso, né? Vou repetir. Quando se perde a essência da fé, a autoridade da palavra de Deus é colocada de lado e a vontade humana prevalece na igreja. Essa é a sutileza do inimigo de Deus. E tens perseverança, né? Versículo 3, e tens perseverança e suportaste provas por causa do meu nome e não te deixaste esmorecer. Muito bom. Até esse ponto, né, são pontos positivos da igreja em Éfeso, né? Porém, precisam fazer com entendimento espiritual, tá? Então vamos lá, versículo 4. Tenho, porém, contra ti que abandonaste o teu primeiro amor, lembra-te, pois, de onde caíste, arrepende-te e volta à prática das primeiras obras, e, se não, venho a ti e moverei do seu lugar o teu candeeiro, caso não te arrependas. O problema, né, principal é abandonar o primeiro amor, é deixar o primeiro amor. Quando você, né, você pode ser aquele que pratica, né, de uma maneira fiel, né, o ensinamento do apóstolo, você zela pela verdade, você zela pelo ensinamento, você zela pela maneira correta, né, de viver a rotina da igreja, do serviço da igreja e tal. Se você se deixar levar muito por esse lado muito literal, você pode perder o primeiro amor, você perde a fé, você perde a vivacidade, você perde a autoridade, você não tem mais. Por isso, aí, queridos irmãos, a importância da palavra profética. A palavra profética vem nos renovar, nos dá novas ordens, nos dá direção. Então, se nós nos apegarmos às coisas antigas, né, e a gente não deixar o Senhor nos levar com a palavra que Ele está nos dando, né, sabe, nós podemos envelhecer. Então, não queremos perder esse primeiro amor, tá bom? Então, o amor é amor ágape, tá? A igreja em Éfeso teve um modelo. Que modelo? Paulo, ele foi alguém que viveu e serviu ao Senhor, com amor ao Senhor e amor à igreja. Ninguém pode negar isso. Paulo foi um excelente, né, excelente modelo de amor, né, ao Senhor e ao modelo de amor para com a igreja. Em Filipenses 3, 8, ele fala, por amor de Cristo, Paulo perdeu todas as coisas para ganhar a Cristo. Tá? E também naquela palavra que ele deu para os presbíteros em Mileto, ele falou assim, desde o dia em que ele entrou na Ásia, ele serviu ao Senhor com toda humildade, lágrimas e provações. Irmãos, isso é muito importante. Vamos servir ao Senhor com humildade. Quando a gente se apega ao cargo, se apega à posição, a gente perde a humildade. Vamos servir ao Senhor com humildade, lágrimas e provações. Em nada considerou, Paulo não considerou a vida preciosa para ele mesmo, contanto que ele complete a carreira, o ministério que recebeu do Senhor, é para testemunhar o evangelho da graça de Deus. Ele nunca perdeu o foco, nunca perdeu, né, a direção. E por 3 anos, noite e dia, não cessou de admoestar com lágrimas a cada um. De ninguém ele cobiçou prata, nem ouro, nem vestes, antes trabalhou com as próprias mãos para o seu próprio sustento e dos que estavam com ele. Então, esse é o modelo que Paulo deixou para os Efésios. Na sua primeira viagem, os judeus levantaram perseguição contra Paulo e Barnabé em Antioquia da Pisídia e então fez com que eles partissem para Icônio. E em Icônio, eles tiveram que fugir
para Listra, porque os judeus de Antioquia e de Icônio, né, vieram, instigaram as multidões e apedrejaram Paulo. E Paulo foi arrastado para fora da cidade e foi dado como morto. Olha só, e Paulo, quando os discípulos que estavam em redor dele, né, Paulo foi dado como morto, ele se levantou e entrou na cidade de Listra e no dia seguinte partiu para Barnabé, para Derbe, para pregar o evangelho. Olha só, esse espírito, essa simplicidade, esse amor pelo Senhor, amor pelo evangelho, não se preocupar consigo mesmo, sabe? Então, são exemplos de ações são exemplos de ações movidas pelo primeiro amor. Esse era o primeiro amor. Isso está em Atos 13, 50 até 14, 20. Irmãos, é esse amor que deve nos mover. Não é o nosso cargo, não é a nossa posição, não é ter seguidores, não. Nós precisamos é fazer tudo isso motivado pelo amor, né? Tudo que Paulo faz, isso em 1 Timóteo, né, já que estamos estudando Timóteo, 1 Timóteo 1, 5, eu gosto muito desse versículo. 1 Timóteo 1, 5, né? Ora, o intuito da presente admoestação visa ao amor. Irmãos, nós devemos servir ao Senhor, servir à igreja, motivados por esse amor, né? É o amor, né, que procede de um coração puro e de consciência boa e de fé sem hipocrisia. Queridos irmãos, vamos lutar para ter isso. Vamos lutar para que a gente tenha um coração sempre puro, havendo qualquer impureza, impureza pelo cargo, impureza pela posição, impureza pela fama, pela glória. Irmãos, que o Senhor nos limpe, porque nós somos homens, irmãos, não estamos livres disso. Então, que o Senhor possa nos limpar, manter-nos sempre um coração puro e de uma boa consciência, não fazer nada que afete a nossa consciência. A nossa consciência não pode ser cauterizada por sucessivos erros e insistência nos erros, né? Então nós precisamos sempre limpar, né? Alguma coisa não está bem, não estamos sentindo paz, vamos limpar diante do Senhor, vamos ter paz, não é isso? E de fé sem hipocrisia, nós não precisamos fingir, não precisamos aparentar espiritual para os irmãos, eu não preciso me aparentar espiritual para os irmãos, eu sou aquilo que eu sou, não é isso? Então, assim, nada de fé com fingimento, tá? E assim os que servem a Deus têm a coroa da justiça. Tem 2 Timóteo, capítulo 2, né, versículos 6 a 8, tá bom? Então, e o próprio Senhor Jesus, irmãos, o exemplo do Senhor Jesus de servir a Deus e servir os homens com tanto amor, irmãos, é isso que a gente precisa, né? Servir a igreja, servir os irmãos, servir as pessoas, sair para pregar o evangelho, cuidar das pessoas, irmãos, tudo tem que proceder de amor. O amor, né, não se pode abandonar esse primeiro amor, né? O exemplo de Jesus, após ter sido tentado pelo diabo, Jesus chama os discípulos, ele né, faz o chamamento, e já percorria toda a Galiléia, ensinando nas sinagogas, pregando o evangelho do reino e curando as doenças e enfermidades do povo. Isso já em Mateus 4, logo depois da tentação. E em seguida ele deu a constituição do reino dos céus, isso está em Mateus 5, 6 e 7. Então tem momentos que ele vai para a rua, tem momentos que ele tem ensinamento, ele ensina, né, os seus discípulos. Mas logo em seguida, capítulo 9 de Mateus, Jesus então percorria todas as cidades e povoados, ensinando nas sinagogas, pregando o evangelho do reino e curando toda sorte de doenças e enfermidades. Vendo ele, as multidões compadeceu-se delas, porque estavam aflitas, exaustas, como ovelhas sem pastor. E ele envolve os discípulos para trabalhar no campo. Ele falou assim: vede, né, orai ao Pai, ao Senhor da Seara, né,
que mande trabalhadores, porque a seara é grande e trabalhadores são poucos. Então, olha só a preocupação, o amor que Jesus tinha, né, pelas pessoas. Irmãos, é isso que a gente precisa ter. Jesus, o Nazareno, era Lucas 24, dá uma olhada, Lucas 24, versículo 19. Lucas 24, versículo 19. Muito interessante esse versículo. E eles responderam, ele lhes perguntou quais? E explicaram o que aconteceu a Jesus, são aqueles dois discípulos no caminho de Emaús, Jesus estava com eles, eles não sabiam que era Jesus, né? O que aconteceu, você não sabe o que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que era varão, profeta, presta atenção a designação dele. Era varão profeta, poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo. Queridos irmãos, nós precisamos aprender a ter esse equilíbrio na obra do Senhor. Precisamos muito da palavra, porque é a palavra profética que move tudo. Mas a palavra profética, quando vem, ela exige que seja praticada, e quando for praticada, precisa transformar em mover de Deus. Deus precisa mover-se com o seu povo, através do seu povo. Esse mover faz a obra de Deus, faz a vontade de Deus acontecer aqui na terra, né? Então é diante, né? Ele é poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo, tá? Então, se você é muito forte em palavras, em dar mensagens, né, procure se aperfeiçoar um pouco, né, para promover, né, a obra na sua igreja, a obra na sua região. Se você não é um comportador dinâmico, mas pelo menos facilite, né, promova, né, para que também, né, na sua cidade, na sua região, também, né, haja a execução da obra de Deus, né? Seja por meio de comportagem dinâmica, seja por meio de Avança Jovem, seja por meio, né, do Expo Livro, seja por meio dos CEAPs que produzem os comportores para isso, seja por meio da rede de cuidados, né, ou da rede das conectadas das irmãs e a rede de cuidados da igreja como um todo. E vamos agora, fechando o ciclo, né, vamos pegar os contatos deixados pelos comportores de Inam, pelo Avança Jovem, pelos irmãos que fazem contatos nas ruas. Vamos cuidar bem das pessoas que o Senhor confiar as nossas mãos, né? Então, queridos irmãos, vamos de um lado ser, né, muito equipado com a palavra, mas também vamos transformar essa palavra em ações, né? Promover a obra de Deus em cada região, cada cidade, para que a vontade de Deus seja executada aqui na terra, tá bom? Então, Jesus, ele veio aqui, ele deu o chamado Sermão da Montanha, mas ele ia de cidade em cidade, povoado em povoado, pregando o Evangelho do Reino, quer dizer, ia para as ruas. Então, nós precisamos ter esse equilíbrio, precisamos, né, fazer a vontade de Deus. Muito bem. E agora, em Éfeso, né, vou ler mais uma frasezinha que o André Miller escreveu na página 13. Em Éfeso, o Senhor decreta a raiz da decadência, abandonaste o primeiro amor. Isso, na verdade, já li. Ela é ameaçada com a remoção do candelabro, a menos que haja arrependimento. Muito bem. Na primeira epístola a Timóteo, Paulo revela como a igreja deve ser vista andando aqui no mundo de acordo com seu verdadeiro caráter e abençoada posição. Deve ser vista como a casa de Deus, a igreja do Deus vivo, coluna e base da verdade. A igreja precisa ser esse sustentáculo, né, da verdade de Deus. Mas quando eu falo da verdade de Deus, não é uma verdade doutrinária. Porque a única verdade universal, né, no universo é Deus. Deus é a única verdade do universo. Então, a igreja não deve ser aquela que meramente sustenta uma doutrina, né, ou uma verdade objetiva.
E sim, a igreja precisa, através da palavra dispensada para nós, e que essa palavra é a palavra da verdade, porque carrega o próprio Deus para dentro de nós, é aquele caminhãozinho que leva a fé para as pessoas, que leva Deus para as pessoas, isto é, traz a própria realidade de Deus em nós. Então, quanto mais a igreja vai sendo constituída com a realidade de Deus, a igreja vai vivendo uma vida de realidade do reino dos céus. Não só a aparência do reino dos céus, a igreja terá a realidade do reino dos céus. Esse é o grande mistério de Deus, né? Lá em 1 Timóteo 3,16, o grande mistério de Deus, né? Grande mistério da piedade, que é Deus como a verdade, sendo manifestado na carne, além de Jesus, que Deus se manifestou na carne de Jesus, mas também na igreja, através da minha carne e através da sua carne, né, a realidade de Deus seja vista no mundo. Onde quer que nós vamos manifestar. Então, assim, só a igreja será coluna e base da verdade. Isso Paulo falou na primeira carta a Timóteo. Mas na segunda carta a Timóteo, Paulo falou de uma grande casa. Aí já é preocupante. 2 Timóteo 2,20. Dá uma olhada. 2,20, né? Ora, numa grande casa, não há somente utensílios de ouro e de prata, há também de madeira e de barro, alguns para honra, outros, porém, para desonra. Assim, pois, se alguém a si mesmo se purificar destes erros, será utensílio para honra, santificado e útil ao seu possuidor, estando preparado para toda boa obra. Quer dizer, então, surgiram, né? Paulo era esse vaso de honra, né? Esse vaso de ouro e de prata, pregando o evangelho de uma maneira sincera, genuína. Aí, né, vem outros que, né, que Paulo fala, acho que em 1 Coríntios 3, né? Paulo fala, vou ler, 1 Coríntios 3, né? Versículo 11, porque ninguém pode lançar outro fundamento além do que foi posto, o qual é Jesus Cristo. Contudo, se o que alguém edifica sobre o fundamento é ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno e palha, manifesta-se tornará a obra de cada um, pois o dia a demonstrará, porque está sendo revelada pelo fogo, e qual seja a obra de cada um, o próprio fogo o provará. Isso quer dizer o quê? Nós podemos achar que estamos edificando a igreja, dando, né, fazendo grandes contribuições para a igreja, mas de repente, se o Senhor não tiver misericórdia em nós e não nos iluminarmos, nós podemos estar edificando com madeira, feno e palha, né? Por isso, nós precisamos ter cuidado, edificar a igreja somente com ouro, prata e pedras preciosas. E quando o dia do Senhor voltar, quando o Senhor voltar, o dia vai manifestar tudo isso. Naquele dia, nada vai ficar oculto. Aquilo que, né, está oculto no meu coração vai ser manifesto. Então, que o Senhor, desde hoje, venha nos limpar. Mas não é só no dia, não. Aqui fala, porque está sendo revelada pelo fogo. Isso já está sendo. Esse fogo já está revelando o que é ouro, o que é prata e o que é madeira, o que é feno, o que é palha. Tá? Então, nós, numa grande casa, né, nós podemos estar fazendo coisa errada, edificando com coisa errada, mas, graças a Deus, tem sempre uma chance, não é isso? Se alguém a si mesmo se purificar. Então, essa palavra, irmãos, é justamente para dar oportunidade para a gente ver, sermos iluminados e nos arrependermos e purificar dos erros. Né? Aí nós seremos o vaso para honra, né, santificado e útil para o seu possuidor, estando preparado para toda boa obra. Bom, o André Miller comenta essa mudança da igreja como coluna base da verdade e na segunda Timóteo, a grande casa, ele comenta o seguinte: aqui tudo mudou, trágica mudança.
Ao invés de casa de Deus, coluna e base ou firmeza da verdade, há uma grande casa, praticamente o mistério da iniquidade. Ele chama isso de que o ministério da iniquidade já começou a operar na igreja, tá? Em vez da casa mantida de acordo com a vontade de Deus e adequada, né, ela está arranjada, tá? Isso está no livro de Andrew Miller, página 10, diz assim: em vez da casa mantida de acordo com a vontade de Deus e adequada a Ele, ela está arranjada e ordenada segundo a vontade do homem, para a própria vantagem e exaltação dos seres humanos. Olha só. Portanto, desde o princípio houve males que foram e são o pecado e a desgraça da cristandade. Irmãos, isso seja um espelho para nós verificarmos. Aqui fala assim: quando a igreja está arranjada e ordenada segundo a vontade do homem, ela será para a própria vantagem do homem e a própria exaltação do homem, dos seres humanos. Tá? Por isso, ao anjo da igreja em Éfeso, então nós percebemos que o Senhor, então, hoje, não manda para que eles são apegados meramente na posição ao cargo, mas aqueles que têm a realidade, aqueles que de fato estão alimentando a igreja com o Espírito, com a palavra, levando a igreja a brilhar, tá bom? Então, a igreja em Éfeso tinha boas obras, né, labor e perseverança, mas perdeu o primeiro amor, e o abandono do primeiro amor é a fonte de toda a degradação. Por amor, Cristo, né, ele deu a vida por nós, nós também devemos dar a nossa vida pelos irmãos. Isso está em 1 João 3,16. Irmãos, vamos voltar para o primeiro amor, vamos voltar para o princípio, 3,16. Nisto conhecemos o amor que Cristo deu sua vida por nós, e devemos dar nossa vida pelos irmãos. Irmãos, esse amor é que leva a igreja adiante. A igreja em Éfeso precisava restaurar, voltar para esse amor, tá bom? E capítulo 4, versículo 7. Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus, e todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, pois Deus é amor. Tá? Ó Senhor Jesus, versículo, né, versículo 16. E nós conhecemos e cremos no amor que Deus tem por nós. Deus é amor, e aquele que permanece no amor permanece em Deus e Deus nele. Nisto é em nós aperfeiçoado o amor, para que no dia do juízo mantenhamos confiança, pois segundo ele é, também nós somos neste mundo. Nós amamos, versículo 19, nós amamos porque ele nos amou primeiro. Irmãos, esse amor, esse primeiro amor, o melhor amor, irmãos, vem de Deus. Por isso, vamos sempre manter esse amor, né, com frescor de vida, nunca cair em mera busca de posição, mera busca de vantagem própria, né, de lucro próprio. Não, nós estamos aqui por amor ao Senhor, tá? Quando perde o amor, é porque perdeu o próprio Deus que é amor, perde a realidade de Deus, o candelabro já não brilha. Então, alguns indícios, Paulo fala em Filipenses 2:21, todos eles buscam o que é seu próprio, o que, e não o que é de Cristo Jesus. Irmãos, é um perigo
né? Quando a gente pede amor, pede a linha da fé, da realidade, da palavra de Deus, nós acabamos buscando o que é nosso. Irmão, isso é muito natural do homem natural. Então, né? Então vamos nos precaver. E depois tem em 2 Timóteo 1,15, todos os da Ásia me abandonaram. Aquela igreja em Éfeso que recebeu por 3 anos palavras maravilhosas, que eles guardaram a palavra, eles foram fiéis à palavra, mas no fim das contas, na hora mais crítica, eles abandonaram a Paulo, né? E versículo 6, vamos voltar lá para Apocalipse, né? Versículo 6, 2, 6, né? Tens contudo a teu favor que odeias as obras dos nicolaítas, as quais eu também odeio. Irmãos, nicolaítas significa, são duas palavras, né? Nico significa conquistar ou vencer. Laítas vem de laico, vem de povo comum, povo leigo, né? Então nicolaítas sustentam o ensinamento deve haver um clero sobre os leigos, né? O clero é aquele que conhece a palavra de Deus, conhecem os assuntos espirituais, e o leigo serve para trabalhar e contribuir com dinheiro. Então, aí que surgiu todo o nicolaísmo, tá? Isso, né, nas outras igrejas nós vamos começar a ver isso, mas na igreja de Éfeso eles ainda odiavam isso. Só que o amor pelo cargo, né, pela posição, pelo ofício, já é uma raiz, já é um sinal, né, do nicolaísmo, né, começar a se instalar, tá bom? Então, versículo 7, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor dá-lhe-ei que se alimente da palavra da vida, que se encontra no paraíso de Deus. Irmãos, o apego ao cargo, como eu disse, ao cargo oficial, faz perder a simplicidade que dificulta ouvir o que o Espírito fala. Queridos irmãos, nunca perca a simplicidade. Sabe, quando houve um tempo em que havia, no começo dos anos 80, né, houve muito falar negativo. E, embora eu estivesse defendendo, né, procurando ajudar os irmãos com relação a isso, eu fui contaminado com a morte, e morte espiritual. Eu comecei a perceber duas coisas começaram a acontecer em mim. A primeira coisa é que eu passei a ser crítico. Numa conferência, numa mensagem, numa reunião, todos os irmãos estavam desfrutando, aleluia, alegria, tudo, e eu ficava ali analisando, tá vendo? Esse ponto aqui, ó, não está muito bom, não. Aquele ponto pode dar a entender assim, aquele ponto, sabe, eu fiquei muito crítico. E outra coisa, eu perdi a simplicidade. Eu era muito simples com relação a Deus, eu perdi a simplicidade. Eu sofri muito, sofri, pedi para o Senhor limpar, isso levou meses para o Senhor me limpar. Por isso, irmãos, vamos voltar todos para a simplicidade. Não tem coisa melhor da gente restaurar a nossa simplicidade. Isso está em 2 Coríntios, dá uma olhada, 2 Coríntios 1. Ó Senhor Jesus, eu amo essa simplicidade, irmãos. Vamos voltar para a simplicidade. 2 Coríntios 1, né? Versículo 12, porque a nossa glória é esta, o testemunho da nossa consciência, de que com santidade e sinceridade de Deus, essa palavra santidade, né? Essa palavra santidade é de alguns manuscritos antigos. Em outros manuscritos, essa palavra santidade é substituída por simplicidade, tá? Então vou ler assim: porque a nossa glória é esta, o testemunho da nossa consciência, de que com simplicidade ou singeleza, simplicidade e sinceridade de Deus, não com sabedoria humana. Eu estava agindo pela sabedoria humana, só que estava perdendo simplicidade, né? Estava sendo crítico
tudo quanto o Senhor estava fazendo, eu estava sendo crítico, né? Não em com sabedoria humana, mas na graça divina temos vivido no mundo, mais especialmente convosco. Irmão, quando eu consegui voltar à simplicidade, eu orei para Deus: Deus, nunca mais permita que eu perca essa simplicidade. Por isso, irmãos, vamos ser simples, seguir a palavra profética, praticar a palavra profética, a bênção é certa. E 2 Coríntios, né, 11, versículo 3: mas receio que, assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia, também seja corrompida a vossa mente. Quando a nossa mente é corrompida, né, que acontece? E se a parte da simplicidade e pureza devidas a Cristo. No espírito, queridos irmãos, no primeiro amor, nós somos simples, nós temos a simplicidade e pureza para com Cristo. Mas quando nós perdemos o primeiro amor, nós perdemos a simplicidade, nós perdemos a pureza. Aí nós deixamos entrar toda sorte de degradação, a morte, crítica, problemas, contendas, ciúmes, tudo entra na igreja. Por isso, irmãos, vamos todos nós, pedindo para o Senhor, voltar para a simplicidade. Tá? Quando o Espírito usa alguém como profeta, em lugar de ter a simplicidade, como a dos tessalonicenses que acolheram a palavra de Deus, como a palavra de Paulo como de Deus, passa a se comparar ao profeta. Né? Vou ler aqui. Né? Olha só que coisa maravilhosa que os tessalonicenses tiveram para com Paulo, né? Vocês conhecem bem o capítulo 1, versículo 13, né? Capítulo 2, versículo 13. Outra razão ainda temos nós para incessantemente dar graças a Deus é que, tendo vós recebido a palavra que de nós ouvistes, Paulo quem falou, né? A palavra de Paulo, de nós ouvistes, que é de Deus, acolhesse não como palavra de homens, e sim como na verdade é a palavra de Deus, a qual com efeito está operando eficazmente em vós, os que credes. Irmãos, se eu for simples, receber a palavra de Paulo como a palavra de Deus e acolher, né, essa palavra que eu crie, ela vai operar em mim. Do contrário, vou falar do contrário. Então, quem não tem a simplicidade, não crê que essa palavra vem de Deus, então a palavra não opera nele, a palavra não funciona. Então, ele vai criticar, está vendo, a palavra não funciona. Mas o problema não está na palavra, a palavra está em quem não creu, tá bom? Então, assim como se comparar com Miriam e Arão, foram até Moisés, disseram para Moisés: tem o Senhor falado somente por Moisés? E o Senhor não tem falado também por nós? A gente se compara, né, ao profeta que o Senhor usa, né, na época era Paulo e no Antigo Testamento era Moisés, e Miriam e Arão, né, queriam ser igual a Moisés. Não, o Senhor também fala por nós, não é só por você não. Sabe, cuidado com essa perda da simplicidade, vamos ser simples. Remover de nós todo o conceito de posição, retornar à simplicidade, para ver qual o canal Deus está usando para falar. Quando o Espírito fala às igrejas, é crucial que nós tenhamos ouvidos abertos para ouvir. E hoje estamos na era do Espírito. Ouvir o Espírito, irmãos, é o segredo da nossa bênção. Ouvir o Espírito é fazer você participar do mover de Deus, da obra de Deus, né? E você estará fazendo a obra do Espírito. Ó Senhor Jesus, é crucial. Ao vencedor, né? Aqui no versículo fala ao vencedor. Ao vencedor aqui significa se arrepender de todos esses fatores que eu mencionei, que resultaram em abandono do primeiro amor, e voltar para a simplicidade da vida e do amor de Deus. Vamos voltar para a simplicidade, queridos irmãos. A igreja é um organismo vivo e, como membros, precisamos nos alimentar adequadamente para o crescimento. Jesus é o pão do céu para o nosso alimento, para vivermos por meio dele. João 6:57. Vamos ler, vai. João 6:57. Como diz?
Senhor Jesus, João 6, 57. Assim como o Pai que vive me enviou, igualmente eu vivo pelo Pai. Também, quem de mim se alimenta, por mim viverá. Irmãos, a obra de Deus é por meio de um organismo vivo. Jesus vivia pelo Pai porque ele se alimentava do Pai. E nós, a igreja, vivemos por Jesus porque nós nos alimentamos de Jesus. Irmão, não é a doutrina que nos sustenta, é o alimento espiritual. Por isso, não caia nesse erro dos Efésios. É a vida, o amor e o alimento, né? As palavras das Escrituras não são meras doutrinas para ensinar a mente do homem, mas são alimento para o nosso espírito. A árvore da vida representa Cristo como a fonte da vida e das riquezas de Deus para o desfrute do homem. Então a palavra, olha aqui, ó, a palavra, vou voltar lá para Efésios, ou Apocalipse 2, aqui fala: ao vencedor dá-lhe-ei que se alimente da árvore da vida que se encontra no paraíso de Deus. Árvore aqui não é árvore propriamente dita. Árvore aqui é madeira, madeira. Essa mesma árvore está em 1 Pedro 2,24. Dá uma olhada rapidamente. 1 Pedro 2,24, que é madeira, né? Carregando ele mesmo em seu corpo sobre o madeiro os nossos pecados, para que nós, mortos para os pecados, vivamos para a justiça. Por suas chagas fomos sarados. Por que, né, o Senhor usa aqui madeiro e não usa árvore? Porque para lembrar que da obra redentora, né, porque você só vai ter acesso à árvore da vida quando você satisfizer as três exigências de Deus, que Deus fechou o caminho da árvore, para a árvore da vida, com a justiça de Deus, com a santidade de Deus e também com a glória de Deus. Então, o madeiro representa a morte de Cristo, a crucificação de Cristo, a redenção de Cristo, atendeu às exigências da justiça de Deus, da glória de Deus, da santidade de Deus, e novamente, queridos irmãos, nós temos acesso à árvore da vida. Por que não entrar para desfrutar, aproveitar esse caminho aberto e desfrutar da árvore da vida, do que ficar em cima, né, de meras doutrinas, de posição, de cargos, né, de ofícios? Mas nós queremos a realidade. Então, queridos irmãos, vamos voltar todos para a simplicidade. Essa é a palavra que eu mais quero falar para vocês. Vamos todos retornar à simplicidade. Irmãos, aí vai acabar toda a complicação da vida da igreja, na obra do Senhor, tudo vai acabar. Vamos todos voltar à simplicidade e pureza devidas a Cristo. E o paraíso aqui, ó, que se encontra no paraíso de Deus, a árvore da vida, esse paraíso de Deus já não é mais aquele paraíso que nós usamos Lucas 16 para mostrar, né? Existe quando os mortos, né, morrem, vão para o Hades, e no Hades as duas sessões, uma sessão é o paraíso, que é conhecido também como seio de Abraão, a sessão aprazível. Portanto, quem perdeu entes queridos, né, nessa pandemia, não precisa ficar triste, porque eles estão muito bem lá, estão muito bem no seio de Abraão, na sessão de paraíso. Mas quem não crê em Jesus vai para a sessão de tormentos, onde está aquele rico de Lucas 16. Então, o paraíso é a sessão agradável e a sessão de tormentos para os quem não creu, tá? Então vamos pregar o evangelho, vamos tirar as pessoas, vamos esvaziar essa sessão dos tormentos, vamos fazer o possível que todos, né, pelo menos sejam salvos, né, e vão para o paraíso. Mas esse paraíso daqui não é esse paraíso de Lucas 16, tá? Esse paraíso aqui é a Nova Jerusalém. Nós teremos um paraíso definitivo, que é a Nova Jerusalém. Quando chegar novo céu, nova terra, para toda a eternidade, nós vamos viver, desfrutar o paraíso para toda a eternidade da Nova Jerusalém. Porém, esse paraíso da Nova Jerusalém
pode ter um antegozo aqui na igreja. A igreja, se você viver uma vida de simplicidade, de primeiro amor ao Senhor, né? De amar a palavra profética, você pode viver já um antegozo do paraíso na vida da igreja. E no milênio, o milênio será o paraíso, como também um gozo antecipado para os vencedores. Já pensou 1000 anos vivendo no paraíso de Deus, reinando com Deus e sendo sacerdotes de Deus, reinando juntamente com Cristo? Portanto, queridos irmãos, eu, né, espero, essa manhã, essa palavra, eu falei de uma forma bem serena, bem serena. Eu espero que todos nós não vamos olhar de uma maneira diferente. Vamos todos irmos diante, né, do Senhor para receber a luz do Senhor, para ver se há em nós esses pontos que podem ser usados por Satanás para nos fazer voltar atrás. Nós não podemos voltar atrás e eu não quero retroceder. Nós estamos a um passo, né, de entrar na terra boa de Canaã. Que o Senhor nos ajude a cada um a verificar se nós temos algum ponto desse que o Senhor possa nos limpar, e nós queremos entrar todos, meu coração é que todos que estão na vida da igreja possam fazer parte dos 144 mil vencedores vivos, juntamente com o Cordeiro de pé no Monte Sião. E se alguém, né, dormir no Senhor nesse período, também não haverá problema, e eu quero crer que estará no paraíso, né, no seio de Abraão, aguardando o galardão juntamente com todos nós. Deus então abençoe a cada um, né, que o Senhor abençoe a sua igreja, né, tira da igreja toda essa vulnerabilidade para o mistério da iniquidade atuar na igreja. Não, nós não damos lugar para isso. A igreja edificada, né, contra a igreja edificada, as portas do Hades não podem vencer. Portanto, irmãos, vamos ser um bloco fechado, né? Vamos ser simples, vamos ser puros, amando ao Senhor. Irmão, não, aí não tem erro, não tem erro, né? Eu e você, nós somos todos um pelo propósito de Deus, que o Senhor abençoe a nós todos. Portanto, irmãos, então o Senhor abençoe você, cuida da sua saúde, da sua família, tá bom? Ainda tenha cuidados, não descuidem, se descuidem, né, no aspecto de distanciamento, de uso das máscaras, de mão, ainda que tenha tomado já as vacinas, tá bom? Então, assim, vamos nos cuidar para que, né, no momento certo, nós ainda vamos, né, nos abraçar, nos vermos novamente. Deus abençoe a todos. Amém. Señor Jesús, ¿cómo están, hermanos? Buenas, soy Darío Betancur, de Argentina, de la provincia de Salta. Señor Jesús, bueno, gracias al Señor pude, ¿no?, participar en esta conferencia, y los puntos centrales, ¿no?, que yo pude ganar es que Dios está hablando, ¿no?, y está transmitiendo, dispensa, ¿no?, su vida a través de los profetas, ¿no? Y bueno, en ese asunto nosotros debemos creer, ¿no?, que toda la palabra que se está hablando son todas verdades, ¿no? Muchas veces nosotros pensamos que decimos, sí creo, pero por ahí no es nuestra realidad creer, ¿no?, en lo que se está hablando, ¿no? Y no estamos tomando la palabra como si sería verdadera, ¿no?, sino solamente en una fe objetiva, ¿no? Bueno, gracias al Señor, aquí en esta palabra que se habló,
pude percibir, ¿no?, que el Señor necesita estos ángeles, ¿no?, que puedan transmitir en realidad y en verdad la palabra del Señor para que la iglesia pueda brillar, ¿no?, pueda estar en una buena condición, Señor Jesús. Y bueno, y no perder, como decía el hermano, el primer amor, ¿no? No mirando todas las circunstancias, las dificultades y las normas, reglas, doctrinas, ¿no?, que nos impiden la realidad que es Cristo, ¿no?, la verdad, ¿no?, que Él nos quiere dispensar a nosotros, ¿no? Cuando nosotros perdemos el disfrute, ¿no?, de todas las palabras, de todas las cosas, y nos volvemos críticos, nos volvemos como que ya sabemos todas las cosas, perdemos el primer amor, ¿no? Y bueno, no perdamos el primer amor, que es la única manera, o es la esencia, de alcanzar a las personas por medio de la iglesia, ¿no? Y eso es nuestro testimonio, ¿no?, que es presentar a la iglesia en el lugar donde nosotros estamos como un testimonio, ¿no?, agradable, ¿no?, al Señor. Señor Jesús, oh Señor Jesús, amén. Eso es todo, hermano, muchas gracias, Señor Jesús. Amén, oh Señor Jesús, amén, hermanos. Mi nombre es Noemí, soy de Argentina, de la provincia de Salta. Y quería compartir, ¿no?, de este mensaje algo que me tocó y gané mucho. Fue el punto del problema. ¿Cuál es el problema, dice, ¿no?, cuando una iglesia entra en degradación? Que es dejar el primer amor. Oh, Señor Jesús. Y esto me tocó mucho, ¿no? También me llamó la atención, porque todo lo que nosotros hacemos en la iglesia, todo lo que en lo que servimos también, ¿no?, tenemos que, el origen tiene que ser el amor, y ese amor es ágape, como compartía el hermano, ¿no? Oh, Señor Jesús. Y me tocó mucho porque ahí hablaba de que Pablo, todo lo que Pablo hacía, cómo él servía, cómo amaba a Dios, cómo amaba a la iglesia, a los hermanos, era movido por el amor, ese amor ágape que él tenía, ¿no? Y eso también debe ser hoy nuestra realidad. Yo debo luchar para obtener esa realidad, ¿no?, esa realidad de ese amor que es verdadero, ese amor puro, ¿no?, por los hermanos, por la iglesia, y aún en hacer todas las cosas que hacemos en la iglesia, toda nuestra obra tiene que tener origen en este amor, porque si no viene de este amor, eso no es aprobado delante de Dios, ¿no? Y también nuestra vida comienza a decaer en degradación, como compartía el hermano. Y me gustó mucho una parte también que hablaba sobre este amor nos lleva a actuar, a reaccionar, ¿no? Y cómo se ve también saliendo, como compartía, el colportaje dinámico, ¿no? Gracias al Señor que acá también estamos saliendo un grupo de hermanos a llevar el Evangelio del Reino, ¿no?, por medio del colportaje dinámico. También nombró las conectadas, ¿no? Oh, Señor Jesús, gracias, Señor, que todo eso viene de Dios, viene, ¿no?, de la palabra profética. Nosotros debemos creer, obedecer, y no solamente escuchar la palabra, no tener una doctrina, como decía, sino también ser poderoso en obra, no solamente en palabra, sino en obra, buscar ese equilibrio delante del Señor para que nuestra vida tenga ese equilibrio, ¿no? Oh, Señor Jesús, amén. Amén, Señor Jesús. Amén, hermano, Jesús es el Señor. Mi nombre es Daniel Genechini, soy de la Iglesia en Resistencia, Argentina. Amén, Señor Jesús. En Zacarías 4, hermano, vimos el candelabro, Señor Jesús. Y ese candelabro tenía un depósito, ¿no es cierto? Y ese depósito tenía tubo, que a través de los tubos llevaban el aceite. Señor Jesús. Estos tubos, hermanos, son los siervos. Los siervos, ¿no es cierto?, que siervos conductores, distribuidores de la palabra, que escuchan la palabra y la llevan la palabra. Señor Jesús. Y esa palabra, ¿no es cierto?, hace brillar a la iglesia. Y la iglesia brilla, hermanos, con Señor Jesús, con un fuego santo, con un fuego divino. Señor Jesús. Si queremos ser estos fieles, estos conductores fieles, hermanos, fieles, idóneos,
con un corazón puro, con una conciencia limpia, hermano, necesitamos de la palabra profética. La palabra profética, hermano, nos guía, nos muestra una dirección, nos renueva, nos mantiene fresco. Señor Jesús, nos mantiene simple. Y de esta manera, hermano, Señor Jesús, vamos a permanecer en el primer amor. Gracias al Señor, hermano, por la palabra profética. Que esta palabra profética, hermano, nos mantiene renovado, fresco. Alabado sea el Señor, hermano. Gracias por la palabra profética. Gracias por el aliento de los hermanos que nos llevan, ¿no es cierto?, a renovarnos día a día. Amén. Jesús es el Señor. Amén. Mi nombre es Fabiola, de la localidad de Villa Ángela, Chaco, Argentina. Gracias al Señor por esta palabra profética que nos viene a renovar, que nos viene a mostrar cómo está nuestro servicio dentro de la iglesia, si lo estamos haciendo de forma rutinaria, de forma doctrinaria, para poder arrepentirnos y comenzar a hacerlo verdaderamente de este amor genuino, ¿no? Nacido desde el mismo Dios. El hermano nos vino a hablar que hoy nosotros, el Señor mismo está necesitando mensajeros humildes, simples, sencillos, que lleven adelante el encargo que es llevar el evangelio a las personas, ¿no? Correr junto a este caballo blanco llevando la predicación del evangelio. Que el Señor realmente encuentre en nosotros un corazón adecuado, un corazón puro, que hoy podamos arrepentirnos y volvernos a ese primer amor. Señor Jesús, amén. Amén. Mi nombre es Andrés, de la ciudad de Puerto Iguazú, Argentina. Realmente muy, muy alegre por recibir la palabra profética, y el hermano nos compartió parte del capítulo 1 del libro de Apocalipsis y algunas partes del libro del capítulo 2 del libro de Apocalipsis. Continuando con la línea, ¿no?, que venimos viendo ya en su rumiar los días jueves o quinta-feira y los domingos, y juntamente con el hermano Esdra, y vemos cómo el Espíritu está trabajando en esta época. Entonces necesitamos tener un corazón abierto para poder oír la palabra, guardarla y llevarla a la práctica. Este se representa con los dos olivos, ¿no?, del libro de Zacarías, donde en este caso, en el versículo 1, vemos a Juan como ese dispensador del aceite. El aceite hacia esa vasija que son los siervos, son las personas que Dios llamó para ser responsables en cada localidad, para llevar adelante el mover, el actuar de Dios en esta era. Estamos en las últimas etapas, en el último momento. Entonces, el Señor está precisando que nosotros podamos ser siervos fieles, útiles en la mano del Señor para toda buena obra. Entonces, precisamos ir despojándonos, sacando toda vejez, todo apego, toda vejez de doctrina, muchos conceptos, ¿no? Y poder tener una manera viva para poder servir al Señor. Amamos al Señor. El hermano necesita poder tener ese amor ardiente por el Señor, para volver a ese primer amor, no dejar el primer amor, volver al Edén, a ese paraíso, pasando por esas tres exigencias de la justicia, de la santidad y de la gloria, y poder ser una persona útil al Señor. Realmente, el candelero, cuando estamos conectados, sino, siendo uno con el Señor, brillamos como ese, somos testimonios en la ciudad. Testimonio, como dice el hermano, no, el Señor ya no está en forma ya física, pero Él, a través de nuestra consagración, de nuestra entrega, ¿no?, voluntaria, por amor al Señor, las personas pueden ver a Cristo en nosotros, podemos expresar a Cristo, podemos manifestar el misterio de la piedad. Expresamos Cristo, la persona puede ver en Cristo a través de nuestra actitud, nuestro gesto, cuidando a las personas, predicando, llevando adelante este mover en la iglesia, animando a los hermanos a acompañar este la profética.
Por eso necesitamos ser limpiados constantemente. Somos personas, personas de errores, con defectos, sacando todo lo que impurece, volviendo a la simplicidad, volviendo a la obediencia, a la pureza de conciencia. Entonces, vemos en el libro de Efesios, ¿no?, que nos anima a no perder el primer amor para poder continuar siendo uno con el hablar profético y con los hermanos que están al frente de nuestro. Amén. Atento a teu falar, Senhor, persigo cada passo teu. Aquilo que ficou pra trás não importa mais. Se tu fores meu, em ti firmando o meu olhar, sublime fazes meu andar. Aceito tudo, mas perder nada vou em tua mão. É esquecer de tudo o que não tem futuro, que não tem depois. É ver teu valor, vivermos só nós dois. Meu desejo é prosseguir, meu destino é conhecer a ti. O teu caminho é salvação. Confiar em tua mão é esquecer de tudo o que não tem futuro, que não tem depois. É ver teu valor, provar teu amor, vivermos só nós dois. Desejo é prosseguir, meu destino é conhecer a ti. Meu desejo é prosseguir, meu destino é conhecer.